sou eu? Quem sou eu? Quem é você? Quem somos nós? É pra acordar já nasce o sol. Quem sou eu? Quem é você? Quem somos nós? É pra acordar já nasce o sol. Quem sou eu? Quem é você? Quem somos nós? Naquele tempo, a cidade era uma coisica muito pequena. Quem sou eu? Quem sou eu? Quem sou eu? Quem é você? Quem sou eu? Quem sou eu? Quem é você? Quem sou eu? Por aqui, galera.